Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft aqui do nosso canal Adalto Jogos. Se é a sua primeira vez por aqui, já se inscreva. Se for a sua primeira vez por aqui, na verdade, já se inscreva para você acompanhar nossos vídeos maravilhosos. Todos os dias, às 10 horas da manhã, sai um videozinho novo aqui de Minecraft, beleza? Ah, agora acabou a chuva, tudo mais. Olha quantos creepers e quantas aranhas lá embaixo, gente. Olha a galera pegando fogo. Maravilhoso. Isso aí, tá todo mundo pegando fogo lá embaixo. Gosto assim. Nossa, olha quanto creeper lá. Meu Deus. Calma aí. Deixa eu descer pra eu pe tentar pegar esses ossinhos aí que estão ali. Que osso a gente precisa sempre. Ai. Levei dano, mas muito dano. Opa, tá vendo um creeper ali. Calma aí, você não vem aqui não, hein? Cadê? Come aqui. Que raiva! Já comecei fazendo coisa errada. Aqui, ó. Aí, pega aqui osso, osso, flecha. Corre do Creeper. Corre do Creeper. Eu vi que teve mais monstrinhos que morreu por aqui. Olha, teve zumbis. Queria osso, osso e flecha. Temos? Não temos. Olha o barulho da abelhinha. Cadê osso e flecha, gente? Parecia que tinha tanta caveira por aqui, nada. Olha minha floresta que gigante que está. Maravilhosa. Nossa, a gente tem que nivelar isso daqui. Deixa eu aproveitar que eu tô com isso aqui. Vou dar uma nivelada aqui. Opa, o que eu tô jogando aqui fora? Pronto. Precisávamos fazer isso. Aí aqui depois a gente continua. Vamos voltar. Olha o nosso hotel, que lindo, gente. Todo no concreto. Vídeo anterior, a gente colocou muito concreto aqui no vídeo, tá? Vamos. Corre. Tá escurecendo já de novo. Eu vou fazer o seguinte. Vou ver se eu tenho mais madeira escura. De carvalho escuro, para eu continuar fazendo as portas, que eu acho lindas as paredes pretas. Olha o Golem onde que ele tá. É, Golem, você tem que sair daí, meu amigo. Vou te resgatar uma hora. Caiu lá no oceano, o Golem. Tem que resgatar ele. Deixa eu ir lá em cima. Pegar as madeiras escuras, que eu tenho mais portas para fazer. Temos muitas portas para fazer. Diorito, cascalho. Vamos ter que pegar. Tem que achar cascalho. E areia para a gente fazer mais concretos. Não acaba nunca os trabalhos aqui, gente. Falo para vocês, fecha isso aqui. Que temos aqui? As barras de ferro. Deixa elas aí. Cadê minhas madeiras escuras? Não tenho mais madeira escura nenhuma. Brasil, eu não tenho mais madeira escura. Tocha também tô com pouca. Eu não tenho mais madeiras escuras. Isso não é legal. Então o que que eu vou fazer? Vou fazer uns machadinhos aqui. Ó. Machado. Vou lá pegar cascalho escuro. Carvalho escuro, na verdade. Deixa eu guardar um pouquinho dessas terras aqui que eu tenho um monte. Isso aí, vou ficar com um pack aqui. Vidro, vidraça. Deixa isso aqui. Calma aí, vamos guardar aqui. Vidro, vidraça. Tijolo. Esse tijolo aqui eu posso fazer alguma coisinha de acabamento lá embaixo. Tô pensando ainda o que eu vou fazer. Vamos dormir. Tem que fazer picareta também. E eu vou atrás. Nós precisamos de ir atrás das coisas. Não tem como correr. Dorme. Ponto de renascimento foi definido. Vamos atrás. Vou lá naquela. Dá licença, quero passar aqui. Deixa eu entrar aqui. Ó, galera pegando fogo, deixa eles lá. Eu vou atrás de cascalho. Cascalho, carvalho escuro, que eu sei onde que tem, tá lá perto da outra vila. Vou lá na outra vila. Tem pouco que a gente não vai na outra vila, hein? Muito tempo. Vamos lá. Opa. Só vou parar antes se a gente encontrar. Isso aqui parece que é carvalho.
Carvalho, gente, eu tô confundindo carvalho e cascalho, né? Cascalho a gente precisa também, né? Que é areia, aquela pedra areenta para a gente fazer o concreto. E carvalho escuro são as madeiras de carvalho escuro que a gente precisa. São duas coisas diferentes que eu estou me confundindo. Bora lá correr atrás do carvalho escuro e do cascalho. Aqui, ó, ali com certeza tem mais cascalho ali que eu ainda não vi. Aqui, ó, que eu fiz um buracão. Que é isso aqui? Não, ali é arenito. É, arenito. Diorito, ó, tem bastante diorito ali, depois a gente pega. Bem que podia ter uns cascalhos por aqui, né? Opa, temos! Vamos pegar esse cascalho aqui. Nossa, podia ser muito, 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 muito. Não vai ser muito, muito, muito. Mas vamos pegar aqui o que que a gente conseguir. Podia ser tipo muita coisa mesmo, assim, de cascalho. Esse é o cascalho, que é pra gente fazer concreto. Ai, até que é bastante, hein? Deixa eu baixar aqui um pouquinho o volume. Até que é bastante. Vamos que vamos, Brasil. Vamos pegando. Peguei cascalho. Deixei para trás aqui alguma coisa? Acho que não, vai. Para cá, será que tem mais? Temos dioritos aqui. Opa, cascalho. Esse diorito, a gente precisa também de diorito, mas acho que o cascalho é mais importante, né? Cascalho é mais importante. Eu não posso perder de vista a minha ponte, hein? Aqui tá baixinho, ó. Qualquer coisa a gente sobe aqui facinho. Vamos dar uma volta aqui e ver se a gente encontra mais cascalho. Sem levar dano, hein, Adalto? Isso aí, sem levar dano. Que é isso aqui? Daqui com certeza foi um cascalho que eu peguei. Aqui também fui eu que fiz isso daqui, com certeza. Dá pra perceber que tá revirado o mundo. Ali também fui eu que vi, ó. Até tem, deve ter tocha aqui. Tem até tocha ali. Então aqui eu já futuquei tudo. Tô vindo aqui como se fosse primeira vez, mas já revirei tudo isso aqui. Ó, não perde. Cadê minha ponte, minha gente? Nossa, eu já tô longe da ponte. Deixa eu vir aqui, depois eu tenho que voltar. Vamos ver se aqui tem cascalho. Opa, temos. Tá vendo? A gente tem que revirar bem aqui as coisas. Opa, aqui tem muito, hein, minha gente? Aqui tem muito. Queria achar assim uma montanha assim gigantesca de cascalho, mas muito mesmo, tipo de eu sair daqui cheio. No inventário cheio. Eu já vi alguns vídeos de Minecraft que os caras acham umas coisas assim absurdas. Ainda não tivemos a sorte. Tem problema não. Tá pegando tudo, Adalto pega tudo, deixa nada para trás. Opa, temos bastante aqui, hein? Tá meio escuro aqui, hein, minha gente? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu comer aqui o um negócio. Sem entrar um creeper aqui, eu estou ferrado. Caramba, quanto! Adoro. Vamos continuar aqui pegando tudo isso aqui. Caramba, gente. Muito cascalho, hein? Pega tudo, pega tudo, pega tudo, pega tudo. Pega, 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 pega. Já peguei. Beleza? Vê se pega de uma vez. Já pegou no cabelinho. Já peguei. Nossa senhora. Gente,
Desculpa por esse momento. Galera aí com mais de 30 anos vai entender. Aqui, nada. Cadê minha ponte, minha gente? Lá longe, ó. Não posso ir muito mais distante disso, não. Nossa, tem muita coisa para lá. Que medo de perder minha ponte, mas tem muita coisa aqui, ó, que pode ser muito útil, talvez. Olha isso daqui, a gente nunca veio aqui, não, hein? Brasil. Meu Deus! Caramba, quase que eu caio nisso daqui. Gente, olha o tamanho disso daqui. Calma aí, ó, tem até uma aranha lá. Caramba, gente, eu nunca vi uma caverna tão grande assim, um portalzão assim, dois aqui, ó. Nunca vi isso, calma aí que eu tenho que sair daqui. Gente, quase que eu caí lá embaixo. Misericórdia. Olha o tamanho disso. Calma aí, vamos achar um cascalho aqui fácil, gente. Sem ter que cair lá dentro do buracão. Aqui não é. Eu sempre confundo isso aqui com cascalho. Tô ficando cada vez mais longe da minha ponte. Aqui, cascalho. Tem que tomar cuidado para não ter nenhuma caverna aqui embaixo. Ó, vamos pegar isso daqui e depois eu vou voltar mais pra próximo. Deixa eu cavar bem aqui, ó. Eu acho que não tem, não, caverna aqui. Eu acho. Tem. Ó. Caramba, gente, foi eu falar que não tinha caverna, tinha. Caiu um monte lá embaixo, cascalho. Perdi um monte. Tem problema, não. Meu Deus, Adalto. A ponto de perder tudo. Caiu lá embaixo, não consegui voltar. Cadê a pá? Olha quantos. Um, dois, três, quatro packs e alguma coisa já. Fica no firme, hein? Olha só, gente. Meu Deus do céu. Pronto, peguei aqui. Tem mais aqui, ó. Caiu lá embaixo. Ó, caiu bastante lá embaixo. Não vou descer lá para pegar nem a pau. Vou ficar aqui, ó, com o Ctrl apertado. Vou pegar daqui. Um monte tá caindo lá embaixo, não tem problema não. Vamos sair daqui. Quero sair daqui, Brasil. Ai, que risco que eu estou correndo aqui. Vamos voltar para nossa ponte. Talvez aqui não tem, não? Que podia ter, hein? Caça. Opa, temos? Temos, Brasil. Maravilhoso. Adoro quando a gente acha cascalho assim, sem ser na água. Que aí fica muito mais fácil de pegar, né? Porque. Misericórdia. Vai pegando. Peguei tudo. Acho que peguei tudo. Tem mais alguma coisa por aqui? Já tem que ir embora já, né? Porque vai ficar de noite. Já tá na hora já de ficar de noite. Vamos ver aqui. Olha quanto carvão. Gente, não tem nada aqui de cascalho. Seco. Ah! Meu Deus, mesmo buraco que eu tava aqui antes. Que susto! Pensei que era mais fundo. Tá ficando de noite. Bora voltar pra ponte, Adalto. Rápido, volta pra ponte, tá ficando escuro. Nossa, a ponte tá muito longe. Corre, corre, corre. Pelo menos achamos muito cascalho. Só não posso, Deus me livre, só não posso morrer e perder as coisas aqui, né? Volta pra ponte, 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 ponte. Reto aqui. Ponte, ponte, ponte. Opa, chegamos. Até que foi rápido. Pensei que tava mais longe. Aí. Aí eu não vou dormir na minha casa. Eu vou dormir na outra vila. Que eu quero ir lá pegar cascalho. Cascalho não, carvalho.
Come. Não vou dormir aqui. Vou lá na outra vila. Porque eu acho que eu já tô meio que na metade do caminho. Bora lá pra outra vila. Olha aqui quanta coisa, gente. Agora tá de noite e eu não tô conseguindo ver. Mas com certeza tem muito. Como que é o nome? Cascalho. Tem muita coisa aqui que a gente vai precisar. Diorito, tudo mais. Olha a chuva. Deus do céu. Tá de noite, eu não posso. As caveiras não podem me pegar aqui. Se a caveira jogar uma flecha, eu caio. Caramba, que escuridão. Nossa, e pode nascer uma caveira em cima da ponte também, né? Porque nasce algumas. Ó, estamos chegando perto de um túnel. Já tô vendo o túnel daqui de longe. Olha uma lava, uma. Olha como que a lava fica destacada no escuro. Ai, eu vi uma caveira. Será que ela tentou jogar flecha? Acho que não, né? Não ouvi nada. Aqui, ó, mais um túnel. Túnel não pode ter nada aqui dentro porque tem tochas. Ó, tem cascalho ali, hein? Achei cascalhos. Caramba, que longe! Muito longe. Precisamos da vila, minha gente. O Alexandre, o meu sobrinho, ele pediu para eu também fazer coisas naquela primeira vila que a gente tá indo agora, porque a gente, né, só tá fazendo o hotel lá, né, naquela vila nossa lá principal, naquela última vila perto do oceano. Mas aí o Alexandre me sugeriu de eu fazer coisas aqui também nessa vila. Gente, é muito longe uma vila da outra. É muito longe uma vila da outra. Eu pensei que era mais perto. Olha lá, estamos chegando. Estamos chegando, minha gente. Vamos comer aqui uma costeleta. Aí o Alexandre me sugeriu de fazer coisas aqui, né? Não ficar só numa vila. Podemos fazer isso, só que é longe, hein, uma da outra. Vamos lá. Vamos indo pulando. Olha uma galinha aqui. Opa. Peguei um franguinho ali. O que que tava fazendo ali aquele frango? Não entendi. Ó, tem villagers correndo ali. Será que é porque tem monstros? Ó, caveira. Corre, corre, vai vir a flecha, vai vir a flecha. Eita, aqui não tem cama. Quero dormir pra ficar de dia. Quero dormir para ficar de dia. Não tem cama aqui também. Gente, esses villagers não fazem nada, né? Ofa! Eita, quase. Quase que me acerta. Eita, quase. Aqui vai ter uma cama, né? Impossível que não vai ter uma cama. Opa, temos duas. Eita! O que que foi? Foi uma caveira? Foi aqui, caveira aqui, onde que ela tá? Olha a caveira ali. Aê! Você não pode dormir, há monstros por perto. Sai daqui, monstros por perto. Cadê? Eu tenho um arco, tenho um arco. Eita! Por que eu não tô conseguindo? Eu não consegui. Ah, eu peguei negócio na mão aqui. Cadê? Venha, parece. Parece você aqui. Aê! Pronto, dorme. Que é isso? É o Enderman. Acredito, agora tem um Enderman. Eu vi um barulho de um Enderman. Aê, consegui dormir. Que agonia! Que agonia, que agonia. Misericórdia. Vamos lá. Dormimos, certo? Agora eu espero que os monstros já tenham tudo indo embora. E ó, ficou de dia total. Olha lá, a galera tá pegando fogo. Isso aí. Aí agora. Ó, tem creepers ali. Creepers são complicados. Cadê? Quero. Tem nada aqui de. Gente, essa vila tá um.
Gente, olha só que ridículo essa vila. Tá horrível. Deixa essa galera aqui trabalhando desse jeitinho mesmo. Aonde que é que tem os cascalho escuro? É pra cá, né? Cascalho não, carvalho escuro. Agora sim é carvalho. Olha uma... um negócio ali. Olha um Creeper vindo atrás de mim. Corre, Adalto. Olha um cãozinho. Peguei alguma coisa ali que eu não sei o que que era. Não sei se era flecha ou se era osso. Ali, o carvalho escuro. É isso. Opa. É isso aqui? Não, isso aqui é carvalho normal. Olha lá, o carvalho escuro. Eita. Aqui. Agora vamos pegar isso daqui. De carvalho escuro. Pega o machado e vai. Nosso carvalho escuro, ele é tão escuro aqui que fica até difícil da gente enxergar o jogo. Vamos subindo aqui pra gente ir pegando. Preciso das mudas também. Ó, vamos pegando tudo aqui pra gente, pra liberar as mudas. Porque a gente precisa replantar, obviamente. Ah, libera maçã também. Pronto, peguei tudo. Vai sumir. Aí, isso aí. Pega. Isso aqui é carvalho normal. Não quero carvalho normal, não. Quero carvalho escuro apenas. Para que a gente consiga, obviamente, fazer as portas lá que a gente precisa fazer na casa. Aí. Vamos pegando tudo aqui. Grande nessas árvores. Meu Deus. Cadê? Tá sumindo. Deixa eu pegar essa daqui. Porque eu vou deixar esse ambiente aqui. Não nasce, gente. As plantas de... As mudas de carvalho escuro, elas não nascem em outro lugar. Tem que ser só aqui nesse bioma delas, né? Elas não nascem em outro lugar. Inclusive, aqui, ó. Eu plantei uma aqui que não nasceu. Vou ter que pegar isso aqui e colocar aqui para trás. É isso que eu queria ver. Se elas tinham nascido. Tem que ser aqui dentro do bioma delas. Olha essa daqui que tora. Vamos fazer o seguinte. Vamos acabar com ela aqui. Depois a gente vai replantar tudo por aqui. Aí, ó. Eu posso ir quebrando assim para que eu consiga subir nelas. Ó, vou fazendo uma espécie, já que elas são grandes, vou fazendo uma espécie de escadinha aqui. Para que eu consiga subir bem. Tem que subir mais ainda? Não, aqui tá bom já. Ó. Eu vou fazer o seguinte, nesse ambiente aqui eu não vou deixar carvalho normal. Vou deixar só o carvalho escuro para que eu não me confunda. Porque eles não nascem em qualquer lugar, né? Olha lá, nossa, plantei um monte ali de muda, nada. Gente, eu acho que eu tô. Como que planta muda? Ah, tem que ser uma do ladinho da outra? Eu acho que alguém me falou alguma coisa desse tipo. Que tem que ser uma do ladinho da outra. As mudas de carvalho. Vou ter que dar uma pesquisada. Como que é que faz pra eu plantar pro próximo vídeo? Vou ter que pesquisar. Como que planta carvalho escuro no Minecraft? Porque eu não sei fazer isso. Gente, mas hein? Grande essas árvores aqui, hein? Olha isso, grandona. Olha uma torre que eu fiz lá quando eu tava perdido muito tempo atrás. Olha se tem uns peixinhos ali boiando. Ó, tá vendo? Plantei aqui, não nasceu. Ah, não. Cadê? Aqui, ó. Um monte que eu plantei não nasceu nada.
Meu Deus, vou ter que pesquisar para gravar o próximo vídeo como que faz para plantar o carvalho escuro, as árvores de carvalho escuro. Eu não posso só ficar pegando aqui, eu tenho que replantar essas mudas. Ó, tô com 11 mudas aqui. Ai, que essas cenouras aqui, de onde que elas vieram? Frango cru, joga fora. Joguei para cima. Deixa eu comer essas cenouras aqui para liberar meu inventário. Cadê o frango? Joga na água. Nem caiu. Carvalho escuro, gente, é para fazer as portas lá do hotel, certo? No próximo vídeo, a gente continua a nossa saga. Vou terminar esse vídeo aqui mesmo. Ó, vamos pegar essa daqui. São mudas normais e tal, de carvalho normal, mas bora pegar tudo. Vou acabar com toda essa área aqui e vou plantar só. Tá vendo essas árvores aqui que não são de carvalho escuro? Eu vou pegá-las e vou replantar só o carvalho escuro. Aqui, olha, tem muito aqui. Temos muito carvalho escuro por aqui. No próximo vídeo a gente continua então, gente. Se inscreva, opa, pega o graveto, pega tudo. Deixa, pode liberar nada. Qualquer coisa a gente joga coisas fora aqui. Ó, tem essa maçã, essa cenoura aqui que já vai liberar espaço, porque eu vou comê-las. Beleza? Se inscreva, gente, se você não é inscrito ainda. Ó, pega a maçã. Todo dia, 10 horas da manhã, um vídeo novo de Minecraft aqui no Adalto Jogos. Beijo, até o próximo. Tchau.